Lembra que eu pensei em comprar um sítiozinho aqui nessa região? Nossa, eu matava pra você. Isso aqui é longe pra caramba. Faz o quê? Uns 10 anos que a gente não vem pra cá. Isso é foda. Nossa. Olha só, igualzinho. A gente vai voltar aqui pra despedir umas 300 vezes. Ninguém tem bala pra comprar isso agora, não. Acho que vai ser bom mexer nessas coisas. Já sei onde a gente vai passar o Réveillon ano que vem. Oba! Na minha festa! Olha. Todo mundo! Eu só cheguei onde eu cheguei. Eu comecei do zero e fiz tudo certinho. Cara, se a minha família não tivesse investido tanta grana na Bia... Ah, só em mim, né? Vamos parar de trabalhar, vai, chega. Chega. Se você soubesse o que eu tô fazendo aqui... Ih, o cara cheio de segredo. Você tá feliz comigo, Rodrigo? Pelo amor de Deus, Michele. Tá me chamando de ladrão, é isso? Você tá entrando na minha o casa senhor e tá me chamando para, de ladrão. Marcelo, senhor eu tô recebendo conselho dos exemplos de sucesso. Sério? Seu pai não te leva a sério, seus sócios não te levam a sério. Você acha que isso só... Cala a boca! E a gente tá aqui, né? E papai bateu. Cadê o morto? Uhum. Boa. Continua aí, gente. Fala.